na escola educa onde, gente? A gente aprende a fumar maconha nos corredores? Não, na escola não, na faculdade. Na faculdade a gente já amadureceu, só tá no caminho, são um Benjamin Button da educação. É uma conversa educativa, conversa. Isso ajuda em quê, conversa educativa? Meu objetivo é tacar uma bomba na água da escola pra quando a professora beber, estoura na cara dela. O que, que é educação? Não faça isso, eu dou neném de uma senhora. Eu vou jogar tudo que eu vivi na escola no senhor. Eu quero ver o senhor pedindo perdão. Tô brincando, doutor. Então, tem de 6 até 18. 17, 18. A gente zoou o diretor, gerou não sei o que, você zoou. Não. É, faz, boba. A gente tem um prazer em ver o aluno lá suplicando por não, meio ponto, cara. A questão tava no anunciado. Eu não li o anunciado. Suspensão de quem foi a brilhante ideia de castigar uma criança deixando ela em casa sem aula. Perfeito. Isso é a parada mais maneira. Por que que não é o contrário?